Oi, amigos do canal Nós em Foz, aqui é Leandro Tambelli, estou diretamente aqui do Templo Budista, um dos lugares mais lindos de Foz do Iguaçu, e eu recomendo, um dos passeios muito interessantes, é um templo muito lindo, aqui os turistas gostam demais dessa região, né? Para quem curte meditação, para quem gosta desse universo, né? De meditação oriental, eu recomendo, viu? É um lugar lindo, lindo, lindo. Eu vou dar uma volta para mostrar para vocês um pouco daqui. Eu tô com os turistas aqui que a gente trouxe pro templo e é lindo, ó. Tá aqui, ó. Buda. Buda. Aqui tá os turistas, ó. Tem muitos turistas aqui, a gente trouxe um grupo para cá. E a gente tá mostrando, né, a beleza do templo budista. Então, é um lugar muito visitado, né? É um dos pontos, uma das atrações turísticas mais interessantes de Foz do Iguaçu. Fica localizado no bairro Porto Belo. E do hotel que os turistas estavam para cá, o Uber cobrou só R$ 10. Entrada gratuita e vale a pena. Ó, tem esse jardim com esses, né, esses símbolos. Tem uma outra área muito bonita aqui, ó. Todo mundo curte muito aqui. É um lugar muito visitado. É um lugar muito imponente, é um lugar muito importante aqui em Foz do Iguaçu, ó. É lindo. É um dos passeios mais bacana que tem em Foz, estão vendo? A gente volta já por aqui. Eu vou mostrar para vocês o outro lado, né? Onde tem umas outras imagens. É gostoso, né? Você conhecer Foz pelo outro ângulo. Desse mesmo lugar, tem uma visão da Ponte da Amizade diferenciada. Então o templo fica bem, bem num ponto muito estratégico. Daqui você consegue avistar a Ponte da Amizade aqui, ó. Aqui, ó, tá vendo? A Ponte da Amizade tá bem aqui. E logo adiante tá a nova ponte do. Aqui, ó, fica a cidade de Oeste, ó, aqueles prédios ali. É porque talvez na imagem não dá para você ver. Mas do lado de cá dá para ver os prédios de Foz e os prédios da cidade de Oeste, a Ponte da Amizade e a outra ponte. Então, é um lugar muito interessante para passear, para vir conhecer, né? As imagens são lindas, olha. Olha que coisa mais linda. Ó. Que nos traga proteção, né? Que nos livre de todos os males, que afaste, né? Todas as energias negativas, né? Que a paz reine sobre a terra, né? A gente tem que desejar isso, né? Que as pessoas saibam, né? Viver em harmonia. É um lugar muito lindo, né? Ó. Esse jardim é lindo. Poucas pessoas sabem, mas tem um lugar aqui que uma vez um senhor me ensinou que tem uma água, tem uma torneira que foi colocada aqui e as pessoas vêm com a garrafinha d'água e toma água nessa torneirinha, ó. Eu já vi várias excursões de vindo de outras regiões, ó. Vamos ver se tem água hoje, ó. Hoje não tem, ó. Tá vendo, ó? Não tem. Mas aqui era uma torneira que funcionava. Muito turista tomava água. Hoje não tem água, tá vendo, né? Mas não é lindo, não? É muito lindo, né? Eu não sei se não tem mais a torneira funcionando porque desativaram, mas era uma torneira que todo mundo vinha, né? Olha que lindo. É muito lindo, né, não? Eu vou mostrar para vocês, ó. Olha só as imagens, que linda. É um lugar muito interessante, entendeu? Poucas pessoas vêm para essa região porque desconhece, né? Não paga nada, entrada livre. Ó, é um lugar muito bonito, né, não? Aí tem uma imagem muito interessante, ó. Aqui é para colocar os incensos, ó. Colocam os incensos, uma luminária, né? Que eu já vi o pessoal colocar incenso aí dentro. Eu já vi. Uns dizem que é luminária. Eu acho que é para incenso, né? Porque eu já vi uma pessoa acendendo incenso ali perto. Mas pode ser uma luminária, né? Para iluminar o templo à noite. Mas é muito bonito, né? Então deixa esse like, compartilha o vídeo. Olha só que lindo.
Estão vendo? É bem bonito, né? Ó. Aqui os turistas, ó. Aí eu tô com um grupo do hotel que me chamou pra fazer aquele turismo, né? De andar na cidade, levar eles pra tirarem umas fotos, que eu sou fotógrafo, aí tô tirando fotos de alguns pontos pra eles, porque é um grupo de idoso e um grupo de pessoas acima de 50 anos, né? Que tem, né, aquela coisa de querer levar uma lembrança do lugar. E é bom, né, você vir com uma pessoa que entende, ó. Aqui a entrada no templo. Vocês estão vendo? Ó. Nessa região, nessa área aqui, eu não posso filmar a parte interna. Observe, ó. Não podemos filmar a parte interna e nem pode tocar em nada. Então aqui a gente não vai filmar a parte interna. Olha ali, ó. Já tem pessoas tirando foto e filmando. Não pode. Tá vendo, ó? É isso que a gente acha errado, ó. Tem placas dizendo não pode fotografar, não pode filmar. Mas tem turista que não entende isso. A gente fala, mas... é complicado, ó. Tinha turista tirando foto e filmando. A parte interna do templo não pode. Brasil, né? A gente bota as placas, mas o pessoal não entende. Fazer o quê, né? Então continuamos aqui, ó, no templo. Olha que lindo. Estão vendo? É muito bonito aqui. Ó. É muito bonito aqui. É um dos lugares mais bonitos que tem aqui. Vocês estão vendo? Ó, esses aviões, eles têm um pessoal aqui que gosta de saltar de paraquedas nessa região. Aí o pessoal vem pra cá. Tá ali as meninas, ó. As meninas que a gente está acompanhando, elas estão vindo ali. E olha só que lindo, né? Aí eu vou dar uma pausa que eu vou fazer as fotos das meninas. Olha as meninas aqui, ó. E aí, meninas, estão gostando? Adorando. Olha, elas aqui, ó. Agora eu vou dar uma pausa que a gente agora vai contemplar. Como? Dia maravilhoso. Ah. Estamos aqui, ó. Em paz. Lindo, lindo, lindo. Estamos aqui, ó, com a nossa guia. Ela aqui tá na frente conduzindo a gente, ó. Ela é muito fashion. Ela está nos conduzindo para meditação, porque ela disse que a gente tá um pouco fora do controle. Aí ela trouxe a gente para meditar um pouco antes de começar o roteiro do dia. Pois um beijo a todos, deixa esse like, compartilha o vídeo, ó. E vamos agora curtir um pouco o templo. Tchau e deixa o like no vídeo.